Imagine por um instante que o seu coração é um jardim, um lugar que Deus criou para ser cheio de paz, alegria e vida. Mas, ao longo da jornada, pedras de ofensa são atiradas para dentro dele. Raízes de amargura, ressentimento e mágoa começam a crescer, como ervas daninhas teimosas. Elas sufocam as flores, envenenam o solo e transformam o que era para ser um lugar de beleza em uma prisão de dor. Carregar a falta de perdão é como carregar essas pedras e regar essas ervas daninhas todos os dias. É um fardo pesado que nos rouba a força, a saúde e a comunhão com Deus. Muitas vezes, pensamos que perdoar é um presente que damos à pessoa que nos feriu, mas a verdade libertadora do Evangelho é que o perdão é, antes de tudo, um presente que damos a nós mesmos. É a chave que abre a porta da nossa própria prisão interior. Jesus nos ensinou este princípio de forma muito clara, em Mateus 6, 14 e 15. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, tampouco vosso Pai vos perdoará as vossas ofensas. Agora, antes de entrarmos nesta, que é talvez uma das orações mais difíceis, porém mais necessárias que podemos fazer, eu peço que você seja corajoso. A oração do perdão exige coragem. A coragem de olhar para as feridas, de nomear a dor, de confrontar a injustiça que foi cometida contra você. Peço que neste momento você permita que o Espírito Santo traga à sua mente as situações e os rostos que estão acorrentados ao seu coração pelo ressentimento. Não para que você reviva a dor, mas para que você possa apresentar cada uma dessas correntes ao único que tem o poder de quebrá-las. Esta oração não é sobre fingir que não doeu. Não é sobre dizer que o que fizeram foi certo. É sobre tomar uma decisão soberana, um ato de vontade, de entregar a Deus o seu direito de vingança e de soltar o devedor, para que você possa ser livre. Prepare o seu coração, pois vamos entrar na presença do Deus que na cruz nos deu o maior exemplo de perdão, para que possamos aprender a perdoar como fomos perdoados. Ó Senhor, meu Deus, Pai de misericórdia e Deus de todo o perdão, eu me apresento a Ti hoje reconhecendo que antes de eu poder liberar perdão a alguém, eu preciso desesperadamente do Teu perdão para mim. O meu coração é inclinado ao egoísmo, minhas palavras muitas vezes são tolas e minhas atitudes nem sempre Te honram. Eu sou falho. Eu pequei contra Ti em pensamentos, palavras e obras. Eu confesso cada um dos meus pecados, os conhecidos e aqueles que nem mesmo percebo. E eu me maravilho com a Tua graça. Olho para a cruz de Cristo e vejo o preço terrível que foi pago para que eu pudesse ser perdoado. Uma dívida impagável que Tu simplesmente cancelaste, não porque eu merecesse, mas por causa do Teu incrível amor. Obrigado, Jesus, pelo Teu sangue que me purifica de todo pecado. Obrigado porque quando eu confesso, Tu és fiel e justo para me perdoar e me limpar de toda injustiça. Eu recebo o Teu perdão agora. Eu me deixo ser inundado por ele, não como um mérito, mas como um presente imerecido. E ao receber esta imensidão de graça, meu coração é confrontado com a minha própria falta de graça para com os outros. Como posso eu, que fui perdoado de uma dívida de 10.000 talentos, ter a audácia de cobrar do meu irmão uma dívida de 100 denários? Perdoa-me, Pai, pela minha arrogância e pela minha dureza de coração. Perdoa-me por guardar ressentimento, por alimentar a mágoa, por desejar o mal àqueles que me feriram. Confesso que, em minha própria força, perdoar parece impossível. A minha carne grita por justiça, por vingança, por retribuição. A minha memória insiste em repetir o filme da ofensa, mantendo a ferida aberta. Eu reconheço que, sozinho, eu não consigo perdoar. Eu preciso de um milagre da Tua graça. Eu preciso que Tu faças em mim e através de mim o que eu sou incapaz de fazer. Por isso eu peço, dá-me um coração perdoador, um coração como o Teu. Agora, Senhor, com a Tua ajuda e na Tua força, eu quero começar o trabalho difícil, mas libertador de perdoar. Eu trago à Tua presença, um por um, aqueles que me feriram.
Eu começo com as feridas mais antigas, aquelas da infância, talvez de um pai ou de uma mãe ausente, ou de palavras duras que foram ditas e que marcaram a minha identidade. Eu escolho, como um ato da minha vontade, perdoar. Eu libero meus pais de toda a expectativa que eu coloquei sobre eles e que eles não puderam cumprir. Eu os abençoo em nome de Jesus. Eu trago à tua presença os amigos que me traíram, que falaram mal de mim pelas costas, que me abandonaram em um momento de necessidade. A dor da traição é profunda, Senhor, mas eu escolho perdoá-los. Eu cancelo a dívida que eles têm comigo. Eu os entrego em tuas mãos e peço que tu também os abençoes e os perdoes. Eu trago diante de ti, Pai, aqueles que me prejudicaram em minha vida profissional ou financeira. O sócio que me enganou, o chefe que foi injusto, o colega que roubou o meu crédito. A sensação de injustiça queima em meu peito, mas eu escolho não ser mais um prisioneiro dessa injustiça. Eu libero o perdão sobre cada um deles. Eu abro mão do meu direito de vê-los pagar pelo que fizeram. Em vez disso, eu os coloco em tuas mãos, o juiz de toda a terra, que julga com perfeita retidão. Eu peço que tu restaures o que me foi roubado, não necessariamente da mesma fonte, mas da tua mão generosa, que é muito maior. E eu peço que tu tenhas misericórdia deles, que tu os leves ao arrependimento e que eles também possam conhecer a tua graça. Eu me recuso a permitir que a amargura por uma perda material roube a riqueza espiritual da minha paz. Agora, eu toco nas feridas mais íntimas. Eu trago diante de ti, com o coração partido, aquele relacionamento amoroso que terminou em dor. A pessoa que me abandonou, que foi infiel, que quebrou as promessas que fez. Senhor, a dor é imensa, mas eu não quero que essa dor defina o meu futuro e me impeça de amar novamente. Por isso, com todas as minhas forças e com a tua ajuda, eu escolho perdoar essa pessoa. Eu a libero de toda a amargura e de todo o desejo de vingança. Eu quebro agora, em nome de Jesus, toda ligação de alma doentia que ainda possa existir entre nós. Eu me desligo emocionalmente e espiritualmente dessa dor. Eu entrego essa pessoa e toda a nossa história em tuas mãos. Peço que tu cures o meu coração e também o coração dela, e que tu me des a capacidade de seguir em frente, livre e completo em ti. Eu também quero perdoar aqueles que me ofenderam com palavras de crítica, de zombaria, de humilhação, que se tornaram fortalezas em minha mente, repetindo mentiras sobre o meu valor e a minha identidade. Eu sei que palavras têm poder, mas hoje eu declaro que o poder do sangue de Jesus e da tua palavra é infinitamente maior. Eu perdoo cada pessoa que usou a sua língua para me ferir, e eu renuncio ao poder que essas palavras tiveram sobre mim. Eu cancelo o efeito delas em minha vida. Eu rejeito as mentiras que elas plantaram e as substituo pela tua verdade. Eu sou amado, eu sou valioso, eu sou aceito, eu sou capaz, porque tu dizes que eu sou, e a tua opinião é a única que importa. E agora, a oração mais difícil de todas. Senhor, dá-me a graça de perdoar os meus inimigos, aqueles que ativamente me perseguem ou desejam o meu mal. Jesus, tu nos ensinaste a amar os nossos inimigos e a orar por aqueles que nos perseguem. Humanamente, isso é impossível, mas eu quero te obedecer. Então, eu trago diante de ti os meus inimigos. Em vez de amaldiçoá-los, eu escolho abençoá-los. Eu peço que tu os encontres, que tu os convenças do teu amor, que tu os leves ao arrependimento. Eu peço que tu transformes o coração deles. Eu me recuso a odiar, pois sei que o ódio só me prenderia na mesma escuridão que eles. Eu escolho o caminho superior do amor e do perdão, não porque eles mereçam, mas porque eu quero ser parecido contigo e porque eu quero ser livre. Senhor, há um outro perdão que é muito difícil para mim, o perdão a mim mesmo. Muitas vezes, mesmo depois de tu me perdoares, eu continuo me condenando pelos meus erros passados. Eu fico repassando as minhas falhas, os meus fracassos, as decisões tolas que tomei. A minha própria consciência me acusa. Mas hoje, eu escolho aceitar o teu perdão de forma completa. Se tu, o juiz do universo, me declaraste inocente através do sangue de Cristo, quem sou eu para continuar me condenando?
eu recebo a tua graça e me perdoo. Eu perdoo a mim mesmo pelas minhas falhas como pai, mãe, como filho, como cônjuge, como amigo, como profissional. Eu libero o meu passado em tuas mãos e abraço o futuro livre da culpa e da vergonha, para poder te servir com alegria e com ousadia. Ao liberar o perdão, Pai, eu sinto como se correntes pesadas estivessem sendo quebradas em meu espírito. A falta de perdão era um veneno, uma raiz de amargura que contaminava todas as áreas da minha vida. Ela afetava a minha saúde, os meus relacionamentos, a minha comunhão contigo. Hoje, eu renuncio a esse veneno. Eu escolho a saúde da minha alma. Eu escolho a liberdade. Eu declaro que o ressentimento não tem mais lugar em meu coração. Eu declaro que a mágoa não tem mais poder sobre as minhas emoções. Eu declaro que estou livre para amar, para confiar e para viver plenamente. Obrigado, Jesus, porque o perdão que tu me ofereces não é apenas um conceito legal, mas um poder transformador que cura, que restaura e que liberta o cativo. Eu recebo essa liberdade agora e eu andarei nela. Agora que meu coração está sendo limpo, eu peço que tu enchas com o teu Espírito Santo. Não quero que o espaço antes ocupado pela amargura fique vazio, pois sei que o inimigo tentará voltar. Por isso peço, enche-me, Senhor. Enche-me com o teu amor, para que eu possa amar como tu amas. Enche-me com a tua alegria, para que ela seja a minha força. Enche-me com a tua paz, que excede todo o entendimento. Enche-me com a tua paciência, com a tua bondade, com a tua fidelidade. Que o fruto do Espírito cresça abundantemente no jardim do meu coração, agora que as ervas daninhas do rancor foram arrancadas. Que a minha vida exale o bom perfume de Cristo, um perfume de graça, de misericórdia e de perdão. E peço, Pai, que tu me dês a sabedoria para estabelecer limites saudáveis. Perdoar não significa necessariamente confiar cegamente de novo. Perdoar não significa me colocar voluntariamente em uma posição de ser ferido repetidamente da mesma maneira. Dá-me o discernimento para saber quais relacionamentos podem ser restaurados e quais precisam de uma distância segura. Ensina-me a amar as pessoas sem me tornar capacho delas. Ajuda-me a construir cercas de proteção ao redor do meu coração, não muros de isolamento. Que eu saiba dizer não quando for preciso, com amor, mas com firmeza. Que o meu perdão seja um ato de força espiritual e não de fraqueza emocional, guiado sempre pela tua sabedoria que protege e que preserva. Eu também intercedo por aqueles a quem eu feri. Confesso, Senhor, as minhas próprias ofensas, as palavras duras que eu disse, as promessas que eu quebrei, as vezes em que agi com egoísmo e causei dor. Peço o teu perdão e peço que tu vás à minha frente, preparando o coração daqueles a quem eu preciso pedir perdão. Dá-me a humildade e a coragem para ir até eles, reconhecer o meu erro e pedir desculpas, sem dar desculpas. E se eles não me perdoarem, ajuda-me a entregá-los a ti e a permanecer em paz. Eu quero fazer a minha parte para, se possível, ter paz com todos os homens. Limpa a minha consciência, Senhor, e ajuda-me a ser um agente de reconciliação, começando pelas minhas próprias falhas. Que esta experiência de perdão me torne uma pessoa mais compassiva. Tendo conhecido a dor profunda de ser ferido, que eu seja mais cuidadoso para não ferir os outros. Tendo conhecido a dificuldade de perdoar, que eu seja mais rápido em estender graça. Tendo conhecido a alegria libertadora do perdão, que eu me torne um embaixador dessa mensagem. Usa a minha história, Senhor. Usa as minhas cicatrizes, que elas sirvam como um lembrete para mim e como um testemunho para os outros do teu poder de curar corações partidos e de restaurar relacionamentos quebrados. Que a minha vida seja uma prova viva de que o perdão não é apenas um ideal, mas uma realidade poderosa e acessível a todos os que buscam a ti. E agora, Senhor, eu declaro que eu ando em novidade de vida. O passado ficou para trás. As acusações do inimigo não têm mais poder sobre mim. A culpa foi lavada. A amargura foi arrancada. Eu estou livre em Cristo Jesus. Eu escolho não olhar mais para trás,
para as ofensas cometidas ou sofridas, mas eu prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação que tenho em Ti. Ajuda-me a manter o meu coração limpo. Quando novas ofensas vierem, dá-me a graça de perdoar rapidamente, de não deixar o sol se pôr sobre a minha ira. Que o perdão se torne um estilo de vida, uma prática diária que mantenha a minha alma saudável e a minha comunhão contigo desimpedida. Eu oro pela minha família. Que o perdão flua livremente em nosso lar. Onde houver mágoas entre mim e meu cônjuge, entre pais e filhos, entre irmãos, eu peço que o teu espírito de reconciliação opere agora. Quebra as muralhas de silêncio e de orgulho. Dá-nos a humildade para pedirmos perdão uns aos outros e a graça para o liberarmos. Que a nossa casa não seja um lugar de contendas e de ressentimentos, mas um refúgio de amor, de aceitação e de graça. Que possamos praticar o suportai-vos uns aos outros e perdoai-vos mutuamente, como a tua palavra nos ensina, tornando o nosso lar um pedacinho do céu na terra. Eu oro pela tua igreja. Ó Pai, tu sabes quantas divisões e feridas existem no corpo de Cristo por causa da falta de perdão. Pastores feridos por ovelhas, ovelhas feridas por pastores, irmãos feridos uns pelos outros. Tem misericórdia de nós, Senhor. Envia um espírito de arrependimento e de reconciliação sobre a tua igreja. Que possamos ser conhecidos pelo nosso amor e pelo nosso perdão, e não por nossas brigas e divisões. Cura as feridas do teu povo, restaura a unidade, e que, como uma igreja perdoada e perdoadora, possamos ser um testemunho poderoso para um mundo que precisa desesperadamente da tua mensagem de reconciliação. E que o perdão que eu libero hoje abra espaço para as tuas bênçãos em minha vida. Eu sei que a falta de perdão bloqueia o fluir da tua graça. Ao obedecer à tua palavra e liberar o perdão, eu estou pela fé destrancando portas que estavam fechadas. Eu me posiciono para receber tudo aquilo que tu tens para mim e que o ressentimento estava impedindo. Eu abro o meu coração para a tua cura emocional, para a tua paz, para a tua alegria e para a tua provisão. Eu creio que a minha obediência em perdoar move o teu coração e libera sobre mim um novo tempo de refrigério e de bênçãos espirituais. Por fim, eu te agradeço. Obrigado, Pai, por não me deixares preso em minha própria amargura. Obrigado por me mostrares o caminho da liberdade. Obrigado pela força que me deste para fazer esta oração difícil. Obrigado pelo alívio que já começo a sentir em minha alma. A jornada do perdão pode ser longa, e talvez eu precise orar esta oração muitas vezes, mas hoje eu dei o passo mais importante, a decisão. E eu confio que tu, que começaste a boa obra em mim, és fiel para completá-la. Toda a glória seja a ti, o Deus que perdoa, que cura, que restaura e que nos ensina a amar. Neste novo estado de liberdade, peço que tu renoves a minha visão e o meu propósito. Muitas vezes, a falta de perdão consome tanta energia mental e emocional que nos impede de focar naquilo que tu nos chamaste para fazer. Agora que este fardo está sendo removido, peço que tu clareis a minha visão. Mostra-me novamente os teus sonhos para a minha vida. Reacende em meu coração a paixão pelo teu reino. Direciona a minha energia, que antes era gasta com o ressentimento, para as boas obras que tu preparaste de antemão para que eu andasse nelas. Que a liberdade do perdão não seja um fim em si mesma, mas o ponto de partida para uma vida mais frutífera, mais alegre e mais dedicada a servir ao teu propósito aqui na terra. Ajuda-me a ser um guardião do meu coração. A tua palavra me instrui a guardar o coração acima de todas as coisas, porque dele procedem as fontes da vida. Agora que tu o estás limpando, dá-me a sabedoria e a vigilância para protegê-lo. Ajuda-me a identificar rapidamente as pequenas sementes de ofensa, de inveja ou de amargura que o inimigo tentar plantar, e a arrancá-las imediatamente através da oração e do perdão. Que eu não permita que pequenas raízes cresçam e se tornem fortalezas. Que eu pratique uma higiene espiritual diária, mantendo o meu coração limpo e puro diante de ti, para que as fontes da vida que procedem dele sejam sempre doces e saudáveis, e que o meu testemunho de perdão
seja uma luz para aqueles que estão presos na escuridão da vingança. O mundo ensina a dar o troco, a pagar na mesma moeda, a não levar desaforo para casa, mas o teu reino nos ensina um caminho superior. Que a minha vida demonstre que o perdão não é fraqueza, mas a maior das forças. Que a paz e a liberdade que eu demonstro sejam tão atraentes que inspirem outros a também escolherem o caminho do perdão em suas próprias vidas. Que eu tenha a oportunidade de aconselhar alguém que está lutando com a amargura, compartilhando não apenas teorias, mas a minha própria experiência do poder libertador da graça de Deus. Eu também peço perdão, Senhor, pelas vezes em que eu fui a pessoa que precisava ser perdoada e agi com orgulho, sem reconhecer o meu erro. Perdoa-me pela minha falta de sensibilidade, pelas minhas palavras descuidadas, pelas minhas ações egoístas que feriram pessoas que eu amo. Dá-me um coração humilde que seja rápido em se arrepender e em buscar a reconciliação. Que eu nunca minimize a dor que causei a outros e que, ao experimentar a dificuldade de perdoar, eu me torne muito mais consciente do impacto das minhas próprias ações, buscando viver de uma maneira que edifique e que cure, em vez de ferir. Que o ciclo de dor em minha família e em minha linhagem seja quebrado hoje através do poder do perdão. Eu renuncio a toda herança de amargura, de contendas, de divórcios e de relacionamentos quebrados que possa ter vindo dos meus antepassados. Em nome de Jesus, eu declaro que essas maldições param aqui em mim. Eu escolho ser um agente de cura e de bênção para a minha descendência. Eu libero perdão sobre as gerações passadas e proclamo uma nova herança para as futuras. Uma herança de amor, de paz, de relacionamentos saudáveis e de perdão abundante. Tudo fundamentado na aliança que temos contigo através do sangue de Cristo. Ensina-me a ver as pessoas que me feriram não como meus inimigos, mas como prisioneiros do pecado, assim como eu também já fui. Ajuda-me a ter compaixão por eles, a entender que muitas vezes pessoas feridas ferem outras pessoas. Isso não justifica o mal que fizeram, mas me ajuda a liberar o ódio e a amargura, que eu possa olhá-los através dos teus olhos de misericórdia, vendo-os como almas que precisam desesperadamente do mesmo Salvador que eu preciso. Que essa perspectiva mude a minha oração por eles, de uma oração por justiça para uma oração por salvação e por cura. Senhor, eu peço que tu restaures a alegria da minha salvação, uma alegria que muitas vezes é roubada pela amargura e pelo peso da falta de perdão. Quando o meu coração está pesado de ressentimento, é impossível sentir a alegria genuína que vem da tua presença. Mas agora, ao ser limpo e liberto por esta oração, peço que um rio de alegria comece a fluir em meu interior. A alegria de saber que estou em paz contigo. A alegria de ter uma consciência limpa. A alegria de poder amar livremente. Que essa alegria seja contagiante e que ela me fortaleça para enfrentar qualquer desafio que a vida me apresentar, pois a alegria do Senhor é a minha força. E que a minha vida, a partir de hoje, seja uma contínua celebração da graça. A graça que me perdoou. A graça que me capacita a perdoar. A graça que me sustenta a cada dia. Que eu nunca me esqueça de que tudo em minha vida é pela graça. Isso me manterá humilde e grato. Isso me impedirá de me sentir superior àqueles que eu perdoei. E isso me encherá de misericórdia para com os outros. Que eu seja um embaixador da tua graça neste mundo, demonstrando em minhas próprias ações o mesmo favor imerecido que tu demonstraste por mim. Que a minha vida inteira seja um grande letreiro luminoso, apontando para a beleza e para o poder da tua maravilhosa graça. Eu intercedo por todas as pessoas que estão ouvindo ou fazendo esta oração comigo. Tu conheces cada coração, cada ferida, cada corrente. Eu peço que o teu poder libertador do perdão atue poderosamente na vida de cada um agora. Onde a dor traz a tua cura, onde a amargura derrama a tua doçura, onde há correntes de ressentimento, quebra-as com o teu poder. Que haja um mover coletivo do teu espírito, trazendo reconciliação, restauração e liberdade para milhares de vidas.
que lares sejam restaurados, amizades sejam refeitas e corações sejam curados para a glória do Teu nome. E eu concluo esta etapa da oração, Pai, com um coração leve e em paz. O fardo foi entregue, as correntes foram quebradas, a decisão foi tomada. Agora eu descanso em Ti. Eu confio no Teu poder de completar esta obra de cura em mim. Eu confio que Tu me darás a força para caminhar nesta nova liberdade todos os dias. Eu não sou mais um prisioneiro do meu passado, nem das ofensas que sofri. Eu sou Teu filho, livre e perdoado, chamado para viver uma vida de amor e de graça. E por esta verdade, eu Te dou todo o louvor e toda a adoração. Nesta liberdade recém-encontrada, peço que Tu me ajudes a construir relacionamentos saudáveis. Tendo sido limpo das toxinas do ressentimento, dá-me a Tua sabedoria para cultivar amizades e laços familiares que sejam baseados na confiança, no respeito mútuo e na graça. Ensina-me a ser um bom ouvinte, a comunicar minhas próprias necessidades e sentimentos de forma clara e amorosa, e a ser rápido em resolver conflitos antes que eles criem novas raízes de amargura. Que eu possa ser um amigo leal, um familiar presente e um parceiro confiável. Que a minha vida relacional a partir de hoje seja um reflexo da cura e da liberdade que o perdão trouxe para a minha alma. E que o perdão se torne a atmosfera da minha casa. Eu declaro em nome de Jesus que o meu lar não será um lugar de acusações, de críticas ou de silêncios hostis. Em vez disso, será um lugar onde a graça é abundante, um lugar onde os erros são confessados rapidamente e o perdão é liberado generosamente. Um lugar seguro onde cada membro da família se sinta amado e aceito, não por ser perfeito, mas por ser parte de uma aliança de amor. Peço que o Teu Espírito Santo paire sobre a minha casa, repreendendo todo espírito de contenda e de divisão, e cultivando um ambiente de paz, de honra e de alegria. Ajuda-me a entender, Senhor, que o perdão é um processo contínuo. A decisão é tomada em um instante, mas a cura do coração pode levar tempo. Por isso peço por perseverança neste caminho. Quando as memórias da ofensa tentarem voltar, ajuda-me a reafirmar a minha decisão de perdoar. Quando os sentimentos de raiva ou de dor ressurgirem, ensina-me a entregá-los novamente a Ti em oração. Que eu não desanime se a cura não for instantânea. Dá-me a paciência para cooperar com o Teu Espírito no processo de sarar as minhas feridas emocionais, confiando que dia após dia, Tu estás me tornando mais completo e mais livre. Que o meu testemunho de um coração perdoador seja uma arma contra o inimigo. Satanás, o acusador dos irmãos, se deleita em manter os crentes presos na falta de perdão, pois sabe que isso neutraliza o seu poder e destrói o seu testemunho. Mas hoje, ao escolher o perdão, eu estou desarmando uma de suas principais estratégias contra a minha vida. Eu declaro que a minha liberdade em Cristo frustra os planos do inimigo, que a minha capacidade de abençoar quem me amaldiçoa confunda o inferno. Que o meu testemunho de reconciliação seja uma prova do poder superior do Evangelho sobre todo o poder das trevas. Eu peço também, Pai, que Tu me dês a sabedoria para saber como me proteger de futuras feridas, sem fechar o meu coração. Isso requer um equilíbrio divino. Não quero me tornar uma pessoa cínica, desconfiada e amarga, que constrói muros para se proteger de todos. Mas também não quero ser ingênuo, me expondo desnecessariamente a pessoas e situações tóxicas. Dá-me o discernimento do Espírito. Mostra-me em quem eu posso confiar e de quem eu devo manter uma distância saudável. Ensina-me a arte de amar a todos, mas de confiar sabiamente, guardando a porta do meu coração com prudência e oração. Que a minha experiência de perdoar os outros aprofunde a minha gratidão pelo Teu perdão por mim. Somente quando eu tento perdoar uma ofensa relativamente pequena, é que eu começo a ter um vislumbre do tamanho da ofensa do meu pecado contra um Deus santo e da imensidão do preço que Tu pagaste para me perdoar. Que cada ato de perdão meu seja um ato de adoração a Ti. Que ele me lembre do Calvário. Que ele me mantenha humilde, reconhecendo que eu sou o maior devedor de todos. Que a minha gratidão pela cruz seja o combustível que me capacita a estender a mesma graça aos outros.
tornando-me um participante alegre da tua economia de perdão. Senhor, eu oro para que a cultura do perdão se espalhe através da minha vida como um fogo, que comece em meu próprio coração, se estenda para a minha casa, contagie a minha igreja e impacte a minha comunidade. Em um mundo tão polarizado e cheio de ódio, que nós, como teus filhos, sejamos conhecidos como um povo de perdão. Um povo que não paga o mal com o mal, mas que vence o mal com o bem. Um povo que demonstra um caminho alternativo, um caminho de reconciliação que tem o poder de curar nações e de transformar a sociedade. Que tu levantes uma geração de perdoadores, de pacificadores, de restauradores de brechas. Eu também te entrego as feridas que eu mesmo causei e das quais talvez nem tenha consciência. As palavras ditas na pressa, as atitudes de indiferença, os atos de egoísmo que podem ter machucado alguém sem que eu percebesse. Peço que o teu Espírito Santo me convença dessas falhas e peço que tu mesmo vás até essas pessoas e leves a tua cura e o teu consolo. Onde eu causei um dano, peço que tu, em tua graça, restaures e que tu me tornes cada vez mais sensível e consciente do impacto da minha vida na vida dos outros, para que eu ande com mais cuidado, com mais amor e com mais sabedoria. E agora, eu declaro profeticamente sobre a minha vida. Eu sou livre. Eu sou livre da amargura. Eu sou livre do ressentimento. Eu sou livre da necessidade de vingança. Eu sou livre para amar. Eu sou livre para confiar. Eu sou livre para sonhar. As correntes do passado foram quebradas pelo poder do perdão no nome de Jesus. O inimigo não tem mais uma base legal para me acusar ou me atormentar nesta área. Eu ando na luz, com um coração limpo e uma consciência tranquila. A minha alma respira o ar puro da graça de Deus, e eu me aproprio de toda a alegria, de toda a paz e de todo o propósito que vem com essa liberdade. E eu concluo esta oração de perdão com uma adoração profunda ao Deus da segunda chance, ao Deus da restauração, ao Deus que é especialista em transformar feridas em testemunhos. Toda a honra e toda a glória sejam a ti, Pai, por nos ensinares o caminho do perdão. Toda a honra e toda a glória sejam a ti, Jesus, por teres pago o preço que tornou o perdão possível. E toda a honra e toda a glória sejam a ti, Espírito Santo, por nos dares o poder para vivermos uma vida de perdão. A minha vida é tua, o meu coração é teu, e a minha liberdade é um presente teu, que eu recebo com imensa gratidão. Nesta atmosfera de liberdade e de graça, peço que tu plantes em mim sementes de novos começos. Com o solo do meu coração agora limpo das ervas daninhas da amargura, peço que tu plantes novas amizades, novos sonhos, novos projetos. Que a energia que antes era consumida pelo passado seja agora redirecionada para construir um futuro que te glorifique. Eu me abro para o novo que tu tens para mim. Recuso-me a permitir que as feridas do passado me impeçam de abraçar as bênçãos do futuro. Eu creio que tu és um Deus que faz novas todas as coisas, e eu me apresento a ti como um campo pronto para receber as sementes da tua novidade de vida. Ajuda-me a ser um modelo de perdão para o mundo. Que as pessoas não apenas ouçam da minha boca sobre o perdão, mas que elas vejam o perdão em minhas ações. Que elas vejam a forma como eu trato aqueles que me trataram mal. Que elas vejam a ausência de amargura em meu discurso. Que elas vejam a paz em meu semblante. Que a minha vida seja uma ilustração prática do poder do Evangelho para libertar e transformar. Que o meu exemplo silencioso seja mais eloquente do que qualquer sermão, demonstrando que é possível viver uma vida livre do peso do ressentimento, não por força humana, mas pelo poder da graça de Deus. Eu também te peço, Senhor, que me dês a sabedoria para lidar com as consequências dos pecados que foram cometidos, tanto por mim quanto contra mim. Perdoar não apaga as consequências. Se eu quebrei algo, dá-me a integridade para consertar. Se alguém quebrou minha confiança, dá-me a sabedoria para reconstruí-la aos poucos, se for o caso. Ajuda-me a navegar as realidades práticas que permanecem após o perdão ser liberado. Que a minha fé não seja ingênua, que eu possa aliar a graça do perdão com a sabedoria para lidar com um mundo que ainda é quebrado, buscando sempre a restauração, mas também a prudência e a proteção. Que o perdão se torne a minha resposta padrão,
o piloto automático do meu espírito. Que eu me torne tão treinado na disciplina do perdão que, quando uma ofensa vier, a minha primeira reação não seja mais a raiva ou a mágoa, mas um impulso quase instantâneo de entregar a situação a Ti e de liberar a pessoa em meu coração. Sei que isso só é possível através de uma profunda transformação do meu caráter pelo Teu Espírito. Por isso eu peço, continua a Tua obra em mim. Molda-me e transforma-me até que o perdoar se torne tão natural para mim quanto respirar, porque a Tua própria natureza de perdão estará fluindo através de mim, e que a liberdade que encontro no perdão me torne mais ousado na minha fé e no meu serviço a Ti. A falta de perdão nos torna tímidos e introvertidos, pois estamos focados em nossas próprias dores. Mas um coração livre e curado é um coração ousado. Dá-me a ousadia para amar pessoas difíceis. Dá-me a ousadia para tomar iniciativas no Teu reino. Dá-me a ousadia para sonhar grande, sabendo que o meu coração não está mais preso por correntes do passado, que a minha liberdade em Cristo se traduza em um serviço alegre, corajoso e expansivo, que avança o Teu reino sem as amarras do ressentimento e da mágoa. Eu intercedo agora por uma onda de perdão e reconciliação em minha nação. Vemos tanta divisão, tanto ódio, tanta polarização. Nós, como nação, estamos feridos e guardamos ressentimentos históricos uns contra os outros. Tem misericórdia, Senhor. Começa pela Tua igreja, que nós possamos liderar o caminho, demonstrando perdão e buscando a reconciliação entre raças, classes sociais e partidos políticos. E que esse espírito de cura se espalhe por toda a nação. Levanta líderes que sejam pacificadores, expõe as raízes da injustiça e traz cura. Que possamos nos tornar uma nação conhecida não por suas divisões, mas por sua capacidade de perdoar e de caminhar em unidade. A Ti, ó Deus de todo o perdão, eu rendo a mais alta adoração. Tu és o único que podia pagar o preço pela minha dívida. Tu és o único cujo amor é forte o suficiente para absorver toda a ofensa do mundo na cruz. Tu és o único que tem o poder de transformar um coração de pedra em um coração de carne. A Tua capacidade de perdoar é uma das maravilhas mais profundas do Teu caráter. E eu Te louvo porque Tu não guardas o perdão para Ti, mas o ofereces gratuitamente a todos os que se achegam a Ti. Obrigado por seres um Deus perdoador. A minha alma Te engrandece e o meu espírito se alegra em Ti, meu Salvador. Eu descanso na certeza de que esta oração foi ouvida e está sendo respondida. Eu creio que, no mundo espiritual, as correntes já foram quebradas. Eu creio que o Teu Espírito já começou a sua obra de cura em meu coração. Eu confio que Tu me darás a força e a graça para viver cada dia nesta nova realidade de liberdade. Eu não preciso mais lutar. Eu não preciso mais me esforçar para perdoar. Eu simplesmente recebo o Teu poder que me capacita e ando na decisão que já tomei. A obra é Tua. A vitória é Tua. E a minha parte é simplesmente crer e permanecer na liberdade que Cristo conquistou. E eu selo esta oração de libertação, este decreto de liberdade sobre a minha alma, no nome que tem o poder de quebrar todas as cadeias, o nome de Jesus Cristo. É em Seu nome que eu perdoei. É em Seu nome que eu fui perdoado. É em Seu nome que eu me perdoo. E é em Seu nome que eu declaro que estou livre, para sempre. E todo o meu ser, cada fibra, cada célula, liberta do peso da amargura. Grita em um coro de gratidão e de fé. Amém. Assim seja. Está consumado. A liberdade chegou. A cura começou. E a glória pertence ao Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, se esta oração te ajudou a dar um passo, por menor que seja, em direção à liberdade que o perdão oferece, declare isso como um ato de fé. Escreva nos comentários: eu escolho perdoar e ser livre. Que essa seja a sua declaração, que sela a sua decisão diante de Deus e dos homens. Se você carrega uma ferida muito profunda e precisa que irmãos em Cristo o ajudem em oração, compartilhe seu pedido. Ninguém foi feito para carregar esse fardo sozinho. Se esta mensagem tocou seu coração, inscreva-se no canal,
Ative as notificações para não perder nossas próximas jornadas de oração e compartilhe este vídeo. Você pode ser o instrumento que Deus usará para levar a chave da liberdade a alguém que está em uma prisão de amargura. Que a paz de Cristo, que vem de um coração perdoado e perdoador, reine em sua vida hoje e sempre. Que Deus te abençoe poderosamente. Até a próxima oração.